Boa noite, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vídeo não, live. Calma aí. Vai ser só uns 20, 10 minutinhos de live rapidinho. Só pra trocar ideia com vocês. Sexta-feira. Entrar no multiplayer aqui um pouco, né? Pra ver como que tá eu aqui. Tava em primeiro, os caras falaram e me tirou. Então vamos aqui, eu tô. Deixa eu atrás aqui de um. Qualquer um. Trocar uma ideia, porque o canal tá parado, então não tem quase nada pra fazer, entendeu? Então eu vou ver se eu trago alguma coisinha aí de vez em quando. Caraca, o celular tá travadão agora só por causa da live. Agora vai. Tá travando muito, mano.
Caraca, mano. Mas faço um treinozinho mesmo aí. Vai fazer o quê? Tô mal sem ideia pra trazer vídeo pro canal. Então, se você tiver uma ideia aí, que estiver assistindo, deixa aí no bate-papo aí de algum jogo, alguma coisa pra trazer. E tá sem ideia, é muito ruim. Canal paradão. Oba. Quinto, quarto, que o carro é mais. Só tá travando pouco, vou ver se arruma esse problema aqui. 60. Aqui é o bagulho é drift, né? Ponto não. Não foi filho pra mim. Caraca, mano, tá bom isso.
Calma aí. Ai. BMW Stace Dance, moleque. Tô mal desanimadão hoje. Quem sabe amanhã não sai um videozinho legal, hein? Super. Treinar uns zerinho aqui com S15. Treinar um pouquinho aí. Nossa, tá zoadão, velho. É, galera, eu vou terminar aqui a live aqui, que tá zoado o negócio aqui, sabe? Então, terminar aqui mesmo. Então,